É, não, entrar não, já tava. Não, mas acho que aqui já tá gravando, então. Não, mas então, aí você tava dizendo que você tinha dúvidas sobre o curso ou era sobre outros assuntos? Como é que tá? Não, então, não, a minha. É porque quando eu peguei principalmente naquele primeiro exercício, eu sempre tive uma dúvida boba. Por que que sempre traz aquele. Minha dúvida é o que que é o CAP, né? A circunferência, por que que tem que usar o DAP? Porque quando chega. Aí eu comecei a fazer confusão. Mas por que que, se a gente vai medir a circunferência da altura do peito, por que que eu tenho que medir o diâmetro? Aí eu. Mas conseguiu tirar essa dúvida lá ou? Não, consegui. Eu sei a diferença do. Mas eu não estava entendendo o porquê de deveria coletar um dado só, principalmente quando você vai fazer o licenciamento, né? E aí comecei nessa confusão, que nem eu falei, eu não sou de fazer inventários, eu até comecei a fazer o seu curso, porque estava com um inventário em vista. Só que ainda não sei se deu certo de fechar. E eu sempre fiz perícia judicial. E aí, por que do inventário? Eu nunca cheguei a fazer o inventário completo, porque, como eu falei, chega na hora, o juiz pede tipo de vegetação que tinha tanto tempo atrás, né? Aí eu vou lá, coleto vegetação, eu sei que ali tinha, aí eu encontro as que tinha, então eu estimo que seria, né? Então, assim, mas eu sempre interessei bem nessa área de inventário, mas. E a identificação da vegetação, então, nossa, Jesus amado. Complicado. Ah, não, isso aí eu sei que é complicado mesmo. Eu já falei mesmo em algumas ocasiões, né, que é uma coisa assim que eu não, eu confesso que eu não domino, né, a questão da identificação de espécies, porque é como se fosse aprender um novo idioma, né? Quando a gente faz faculdade, a gente aprende assim as estruturas da árvore, algumas características que ajudam na identificação, mas saber mesmo identificar, pelo que eu observo, é uma coisa que são poucos profissionais que dominam, entendeu? Então, não se sinta acanhada em não saber identificar espécies. Mas, por exemplo, porque eu sempre eu acho legal assim bater esse papo aqui com os alunos e tal, porque aí eu, né, vou procurando entender melhor as necessidades de vocês e saber o que que tá, né, o que que vocês têm de impressão sobre o curso, de que forma que dá para melhorar. E, por exemplo, caso alguém vá assistir aqui essa conversa depois, você poderia começar assim se apresentando, né, de maneira bem sucinta, né, seu nome, sua formação, aonde, qual cidade você atua, né, mais ou menos como que você chegou até aqui, de maneira breve, possível. Tá. Bom, meu nome é Priscila, eu moro no sul de Minas, moro em Carmo do Rio Claro, Minas Gerais. Sou bióloga e engenheira ambiental. Eu atuo muito mais na área de gestão ambiental. Atualmente eu trabalho na prefeitura municipal daqui da minha cidade. E também, como eu disse, realizo perícias judiciais e queria ingressar, e queria, tenho vontade de ingressar nessa parte do inventário florestal, porque várias pessoas querem suprimir vegetação para poder plantar, né? Ou até mesmo para utilizar nas perícias judiciais mesmo. Tem que ter máximo de informações possíveis, né? Bem detalhado, tal. Então me trouxe aqui porque eu identifico vegetação assim, capengando um pouquinho. Tem vários livros, eu vou nessa parte da identificação no folha a folha ali, né? Comecei recentemente a fazer um curso até com o Rodrigo Policel. Ele faz a identificação de uma maneira totalmente diferente, né? Você vê as estruturas das folhas, do fruto, da flor, e aí você consegue ver, ó, aquela glândula é translúcida, então ela
aquela folha tem glândulas translúcidas, então ela pertence à família X, ou ela tem látex, ou alguma resina incolor, a outra família, que aí já direciona, você vai no livro e consegue, né? Então, eu consigo fazer algumas identificações dessa maneira, e fora isso, eu comecei a fazer uns aplicativos aí também, eu não uso os aplicativos, mas é só para direcionar um pouco, mas não funciona muito, não. Algumas só, né? Porque o aplicativo nem identifica a vegetação que é. Mas, assim, de modo geral, eu entrei no curso de identificação justamente para suprir essas minhas necessidades. Eu sei que a gente não vai aprender tudo, né? Mas eu tive dificuldade em entender um pouquinho sobre o inventário, ainda mais na administração municipal, porque tem que tirar uma licença para um corte de árvore isolado, alguma outra coisa. Então, eu quero entender mais um pouco e estou indo. Ah, que legal, bacana, tá certo. Mas aí, por exemplo, você trabalha mais especificamente com essa parte das perícias? Agora tá até um pouquinho mais devagar, mas sim, eu mexo mais com perícia judicial. E aí eu recebi a oportunidade de trabalhar na prefeitura aqui, na parte de meio ambiente, na Secretaria de Meio Ambiente, né? E é uma coisa que eu gosto, que eu domino um pouco e estou encarando. Bacana, legal. Aí você tem essas duas formações, você é bióloga e engenheiro ambiental? Sou bióloga, engenheira ambiental. Eu fiz biologia primeiro, né? E aí, à medida que veio aparecendo a oportunidade dos trabalhos, e aí eu fui aperfeiçoando. Aí, eu estava brevemente, mas é muito longa a minha vida. Comecei com a biologia, e depois eu fui trabalhar na administração aqui também, uma vez, no Departamento de Meio Ambiente. Aí eu já tive a necessidade aí eu fui fazendo consultoria ambiental, aí eu tive necessidade de fazer pós em psicultura, fiz, aí fui trabalhando, tive que fazer gestão ambiental para poder suprir algumas outras necessidades. Ingressei na parte da perícia, já fui fazer pós em economia ambiental, porque senão precisa também de você poder estimar o valor do dano ambiental. Então, assim, é muito amplo a minha vida. Nossa, legal. Não, você tem bastante conhecimento, bastante experiência, né? Por mais que às vezes no inventário você tenha as suas dúvidas, dificuldades, mas né, essa questão da perícia, realmente, você tem que ter bastante informação e conhecimento técnico sobre várias áreas. Isso é bem legal, entendeu? Então, e essa questão ambiental, nossa, ela é muito ampla. Sim, bastante. Tem que saber um pouco da vegetação, um pouquinho do geoprocessamento, um pouquinho de tudo. Aí você não sabe tudo. Aí. É, não, mas é. Tanto é que eu mesmo vejo nos conteúdos que eu falo, principalmente sobre inventário florestal, né? Mas como tá tudo relacionado, então dá para eu linkar, né, com o inventário florestal, como que isso pode ajudar no manejo florestal, na supressão vegetal, de que forma que isso pode ajudar nos projetos de licenciamento. Então, tá tudo. É bem amplo mesmo, tem bastante área para todo mundo trabalhar. Tem. Mas, assim, voltando no curso, eu ainda estou começando, então vão surgir algumas dúvidas, sim. Comprei um livro até, mas ainda não abri ele, não deu tempo. Não sei nem se você. Acho que ele está. Você conhece, mas parece que ele é muito voltado para árvores mesmo. Deixa eu pegar o nome, às vezes você conhece. Tá bom. A primeira coisa, quando surgiu a oportunidade de fazer um orçamento para o inventário, eu não sabia por onde começar, porque é um pouco diferente quando para você fazer uma perícia é uma coisa, para você trabalhar a parte de consultoria é outra, né? Aí a primeira coisa que eu fiz foi comprar o livro. Na hora que eu comprei o livro, aí apareceu a oportunidade do seu curso. Aí eu falei assim, mas parece que o celular, ele capta tudo que você quer. Ele vem trazendo as informações.
E aí eu fiz. Mas aí eu comprei esse quantificação de recursos e florestas. Recursos florestais, né? Ah, tá, não. Esse aí eu não conheço. Eu tenho alguns, Ah, mas esse aí não. esse aqui achei interessante, eu acho que vai ser. Mas ele não traz a riqueza, ele traz muito detalhe técnico, né? Mas para no caso dos engenheiros florestais mesmo, porque fala muito do corte, eu não li direitinho. Mas assim, aí eu deixei um pouquinho de lado e falei assim, eu vou fazer mais o curso, depois eu volto nele para complementar, mas eu não tirei ele como base, não. Mas, por exemplo, você adquiriu o curso, né? Antes de adquirir o curso, o que que você tinha principalmente assim de dúvida e dificuldade? Eu tinha medo. Medo Medo? de fazer o inventário. O medo quando eles falavam assim, gente, tem que ir lá no campo e identificar aquele tanto de vegetação, colocar aquela planilha toda, as informações, até então, medir a altura, diâmetro, até aí tudo bem. Mas aí, assim, aí começa essa parte mais complexa, desvio para padrão e tudo aí, essa parte da matemática. Aí eu fiquei com medo, assim, será que eu vou dar conta? Porque o órgão ambiental, ele é muito criterioso, né? E aí é seu nome que vai, aí você pega um trabalho, você não dá conta, e eu fiquei morrendo de medo. Gente, e aí tem que aprender a identificar a vegetação, tem que aprender a fazer o levantamento, tem que ver como é que eu vou fazer a amostragem no campo. Então, essas questões todas eu não. Eu, me dava medo, na realidade. Aí, a partir do momento que eu fui fazendo, eu não avancei ainda tanto no curso, mas aí já fui ficando mais tranquilo, que me deu, para te falar a verdade, foi que me deu coragem de aceitar para fazer o orçamento, assim, não, vou encarar, não é possível que eu não dou conta. Mas foi. Legal, mas aí como que você conheceu o meu curso? Eu já acompanhava você alguns lances, fazia umas lives curtas, assim, alguma coisa. Como eu falei, eu sempre gostei dessa questão da vegetação. Então, aí apareci uma vez, aí eu te acompanhava em uma outra. E aí eu falei, aí surgiu necessidade, aí eu lembrei, assim, ah, eu já vi alguém me falar alguma coisa sobre inventário florestal. E aí eu assisti algum. Você fez uma semana de faz, né? Uma semana de chamadas assim. E aí linkou com o fato da pessoa querer fazer o inventário. Eu falei assim, ah, e aí que eu falei, tudo foi caminhando, né? E aí eu lembrei de você por outras lives que você havia feito. E porque são temas muito difíceis, não acha em qualquer local, né? Não é todo mundo que faz um curso voltado mesmo, mais específico, e aí foi isso, aí eu tive sorte. E já aproveitando esse, porque você falou que você viu lá esse evento que eu faço na semana dos Florestais de Sucesso. Você chegou de participar? O que que você achou? Ah, eu gostei, nossa, eu acho que vai direto ao ponto. Que a gente está precisando mesmo. Sem enrolação. É isso que eu preciso, dar resposta ali. É que faz isso, é assim. Então, eu gostei bem do modo que você aborda a situação, todos os assuntos. Legal. E em relação ao curso, você tinha alguma coisa que te parava de comprar, alguma objeção, alguma dúvida assim, ah, não sei se eu vou comprar ou não. Tinha alguma coisa nesse sentido? Não pela qualidade, mas sim pelos financeiros mesmo. Não é um curso barato, né? Aí a gente fica na dúvida assim, gente, será que vai dar, vou dispor e o curso vai me atender, né? Mas até onde eu não segui, como eu falei, muito ainda, mas até onde eu segui já foi me clareando muitas das minhas dúvidas. Então, eu acho que vale a pena, sim. Agora, se eu não estivesse trabalhando, talvez seria uma limitação. Entendi.
Mas e aí, por que que você decidiu confiar, então? É que nem eu falei, eu já vim assistindo suas lives e resolvi encarar. Mas assim, eu vi que você entende bem do assunto, né? Aborda bem sobre os temas, e eu resolvi depositar minha confiança em você. Mas eu gostei, não, como eu falei, eu te acompanho já faz um tempo, então isso me deu segurança. Entendi. Aí, por exemplo, assim que você adquiriu o curso, você ainda, à medida que você foi assistindo, você falou que você ainda não avançou, né? Não tem problema ainda. Mas até onde você já assistiu, você teve dificuldade? Como é que foi? Não, dificuldade não, porque muitas das coisas que você aborda eu até tenho um certo conhecimento. Eu só não atuava diretamente, né? Mas não tive dificuldade, eu achei o material bem claro, entendeu? A sua explicação também muito direta, gostei. Não tenho, assim, com relação ao curso, eu acho que eu vou adorar, porque eu já estou gostando. E que eu falei, um pouco que eu avancei, me deu até um ânimo, né, de poder aceitar a fazer um orçamento para o inventário, né, com risco de dar certo. Então, assim, me deu mais segurança, porque se não fosse, eu não ia, não. Eu não ia, não. Que bom, fico feliz em te ajudar não só com a segurança, mas também com o dinheiro aí, né? Você já fez um orçamento, já tá apta, né, para pegar o trabalho. E aproveitando, né, tipo assim, você saberia dizer, por exemplo, de resultado real, o que o curso trouxe para você? Não, que nem eu disse, ele me deu mais segurança, né? De poder arriscar, embora eu ainda não tenha feito um inventário completo, eu sei que daqui eu consegui tirar muitas das minhas dúvidas, né? E para mim é o essencial, né? De ter um professor online, assim, porque é um tema muito específico, como eu disse, se você tiver alguma dúvida, né? Você vai recorrer a quem? Às vezes uma dúvida boba, que você não. Mas você não está enxergando o que que é, né? Aí a pessoa te dá um esclarecimento mais fácil ali e dá mais segurança. Entendi, não, bacana. E em relação a, por exemplo, antes você falou que você tinha medo, né? Você foi bem clara, né? Ah, eu tinha medo, mas e agora, como que você se sente? Não, agora eu já estou perdendo medo. Eu já perdi ele. Eu sei que é possível avançar nessa parte dos inventários florestais. A maior dificuldade agora, que eu acho, é lidar com o órgão ambiental, né? Que é, nossa, é complicado. É, esse aí podia ter um curso, né, para isso. Mas varia de estado para estado, varia do bom humor do funcionário, daquele dia, se ele está disposto ou não de atender, e varia muita coisa. É, isso aí tá todo mundo sujeito a isso, né? Eu também aqui, lá dentro do nosso grupo de alunos, tem alunos lá que são analistas, né? Então é bacana que aí todo mundo cresce junto também. Ah, é verdade. Mas legal, e por exemplo, para uma pessoa que não conhece ou alguém que esteja em dúvida, né? Se alguém te perguntar, o que você diria para essa pessoa sobre o curso? Não, eu recomendo. Eu recomendo muito. Eu até recomendei para uma colega minha, disse, Mariana, faça o curso, porque ela também é no mesmo esquema que eu, faz um pouco, mas não domina. Ela ficou muito interessada. Infelizmente, eu não devo como prosseguir. Foi mais por causa dos problemas que ela estava passando mesmo. Mas assim, ela interessou, eu passei, o que que é. Então, assim, já despertou outras pessoas, né? Entendi. Nesse momento não tenha dado certo, mas com certeza vai dar em breve. Sem problema. Não, tá bom, é. Obrigado pela indicação, né? Às vezes tem pessoas que realmente já me relataram essa questão também, né? Às vezes a pessoa tem interesse, mas por algum motivo a outra pessoa não pode, né? E aí, eu já também já eu acho legal, eu acho melhor que a pessoa adquira quando ela se sentir melhor, mais confiante, enfim. Segura. Porque aí já entra no curso já para aproveitar mesmo, né? Para Ah, fazer valer o investimento. é.
Mas bacana. Ah, aqui da minha parte era mais essas dúvidas, né? Essas perguntas que eu tinha para te fazer. Você tem mais alguma dúvida lá que você queira tirar, alguma coisa? Não, eu vou avançar mais um pouco aí, em breve. Tendo mais alguma dúvida, a gente volta a conversar. Tá bom, então, Priscila, agradeço a sua disponibilidade no bate-papo aqui, tá bom? Não, prazer. Então tá, obrigado. A gente se fala, qualquer coisa pode chamar. Não, chamo sim. Obrigada, viu, pela atenção e disponibilidade. Tá bom, então. Fica com Até Deus. mais. Tchau, tchau.